se você com seu aviãozinho já deu uma pancada na borda da, na borda <laughs> da Terra plana <laughs> já chegou na parede invisível e eu não, não quis ser desrespeitoso com o seu aviãozinho foi só a gente falar porque não tem nem eu tenho um patinete então é isso Porra, co coincidentemente hoje eu soltei um vídeo uma da tarde uhum. que é um A340 um Airbus A340 aquele grandão quatro motores Pousou na borda da terra, da terra, não falei terra plana, ah, porque opa. se inscrever terra plana o YouTube você joga dizer, o vídeo é, lá pra baixo. É verdade? É. O YouTube é muito vazado, a terra tá... plana é da hora, pô. Então pousou na borda da terra. Como que é a borda da terra? Então, o, o, uma empresa portuguesa chama Hi-Fly, os caras fizeram uma, um, um pacote de turismo, se você quiser passar uns dias de verão na Antártida. Certo. Hum. Aí você compra essa passagem, ele sai de Cidade do Cabo, lá na África do Sul uhum. E vai até o continente lá, no Antártico No tá. fim da capeta, da longe fi, pra cacete é, E é uma pista, é gelo, o avião pousa numa, numa plataforma de gelo Sério? Uhum. É E consegue parar, mesmo É de gelo, gelo mesmo? Gelo, gelo, gelo. Tá 40 mano, o cara depois. tem que pousar com que distância pra aquela porra parar então, no gelo Ó, o avião pousou com 190 toneladas de peso e a placa de gelo que ele pousou, ela tem um quilômetro e pouco de, nossa, de espessura. Mano, e a é gelo, gelo sem ar. Gelo bom, gelo azul. Não é aquele saco de gelo que você compra pra botar a breja que vem não, tudo aquele... mijado. Você ah, vai pegar é... água, pega <laughs> água na rua, enche de gelo até assim, ó. Ah, desculpa cortar. Todo mundo tem fresco, nossa, vou fazer gelinho, tomar um uísque, precisa bem de mulher. Pega esse gelo de balada que é tudo mijado de, de, que você compra no posto de gasolina. É água de torneira, maluco. Você tá tomando uísque com água de torneira. Ô, é, hoje o moleque tá, né? Ele tá. tá, muito, tá, muito tá ódio, nervoso, velho. né? Pra Pelo voltar, amor de voltar. Deus, vai. Aí. Então, aí pousou lá na na, na. na terra plana. Na lá. terra plana. <laughs> pousou, pousou na tarde. Eu falei, porra, os. os os terraplanistas terra dizem que não pode ir lá porque a ONU não, não, existe? não existe. Ah, fala isso? É, e, se, e ali tem a, a borda do domo também, né? Então é, pode, então, né? Bater. É, a gente tá aqui vendo o mapa, né? É da terra plana. Fala alguém de mapa, é muito, <laughs> que você, aqui, mapa é muito fica onde que fica? Então, Aonde tá o Antártida aí? Fica aqui na borda, aqui, ah. ó. O bem mar na borda. O tá é. onde? Que parte da terra? Inclusive, o se o piloto erra, ele caía, né? Porque... É, ou por caía, ou caía. O caía você acha? Então, eu não sei E Tem gente que fala que tem domo... Tem gente, gente fala que, que, que tá não, né? de gelo, não sei. Eu, eu, é. Não eu não tenho nada, só cai, cai. Mas o legal é que agora os caras que acreditam nisso podem comprar uma passagem nesse, na High Fly e ir lá para ver. Tu acredita? Você ah. vai comprar? Uhum. Vai comprar? Hum. Mas eu, eu já vi o, oh, eu acho que eu, eu percebi já que você acredita na Terra Plana. Então, eu, <laughs> eu já vi os Terra falando que quando você entra no avião as, as janelas são tudo LED. <laughs> então tudo é uma simulação. Tudo. E o avião, ele, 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 na verdade ele não tá, ele não tá indo assim na terra, ao redor da terra. Ele tá só dando um rolezinho de lado, né? Assim até o ponto de ser Só pra enganar, né? É, é, é lega, né? Troxa, e a gente, é, trouxe. É provável, não é provável. É provável. Pode é provável. ser parecer errado, mas é provável. É. Né? Imagina, né? Eu vou fazer toda a janela de LED. Não, não, não. Cara, não, é né? problema, no é. No é. ser caro. ele deve cobrar o valor do avião, né? é caro fazer. É o mais legal, os caras faz isso tipo desde 1940, eu acho. Quando foi inventado o um avião? 1903. Ah, Os caras já tinha LED 1903, na época, 1903 já, é. já tinha já LEDs Já tinha LED. O Santos Dumont voou em 1906, cara. Maluco, imagina, velho. velho, levantou. Imagina o que queira voar numa merda daquela. É tipo é. você pular sentado numa caixa de papelão já que vai voar, velho. Depois ser muito ali, né? capeta, mas cara. Era muito um surreal. Morreu muita gente aí pra gente estar tá voando hoje com segurança. Você Vai morrer até Natal! Você que não vai morrer até Natal, acabou de assistir um corte oficial do canal de cortes oficiais de Toma Cast. Então, e aproveita também vai assistir os episódios completos do nosso canal no YouTube Toma